Como deve ser uma oração perfeita? Perfeitíssima. Você não sabe? Então, tagarela que não gosta de ouvir. Queridos amigos, salve Maria! Afinal de contas, o que é uma oração perfeita, perfeitíssima? Vamos ver o que diz o Evangelho de hoje, sábado, que é o dia dedicado a Nossa Senhora. É o Evangelho de São Lucas com apenas dois versículos. É o capítulo 11, versículos 27 e 28. Diz que naquele tempo, enquanto Jesus falava, uma mulher levantou a voz no meio da multidão e lhe disse. Que coisa espantosa! Uma mulher falar naquele tempo era um espanto, porque ela não podia falar de público, ainda mais interrompendo um discurso. E de quem ela interrompeu o discurso? Do próprio nosso Senhor Jesus Cristo. E com voz tão alta que fez Jesus calar para ouvir o que ela tinha a dizer. E continua. Feliz o ventre que te trouxe e os seios que te amamentaram. Que beleza! Ela louvou o mistério da encarnação. Louvou através de quem? Do próprio Verbo encarnado. Louvou a Ele. Louvou o mistério da encarnação ao Verbo encarnado e louvando o mistério da encarnação, ela louvou a Virgem Mãe de Deus, uma devota de Nossa Senhora. E depois de ter dito isso, continua. Jesus respondeu, muito mais felizes são aqueles que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Há quem diga, comentando esse evangelho, que Jesus eliminou a devoção a Nossa Senhora. Tolice, blasfemo. Por que não sabe ler o evangelho? Lê uma coisa e interpreta outra. Leiam de novo para perceberem que é um grande louvor que ele faz à Virgem Mãe de Deus. A mulher da multidão louvou e fez um grandíssimo louvor. Bem-aventurado o ventre que te portou e os seios que te amamentaram. E Jesus fez um louvor maior ainda. Bem-aventurado aqueles que ouvem a palavra de Deus e põem em prática. Isto fez Nossa Senhora. Eis aqui a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Entretanto, eu quero tirar uma outra lição desse evangelho daqui. Além do louvor perfeito que foi feito a Nossa Senhora, São João Crisóstomo, cujo nome significa boca de ouro, um dos grandes padres da igreja, vai definir a oração, sabe como? Uma conversa com Deus. Que beleza! Esta é uma oração perfeita. Mas para que a oração seja perfeitíssima, não basta apenas falar. É necessário também ouvir. Porque não há conversa pior do que aquele que fala e não escuta. Eu conheço gente assim, que pergunta e responde. Não precisa fazer mais nada, só ficar escutando. Esse é um tagarela, um mal-educado, que não sabe escutar o que o outro tem a dizer. Como é então a oração perfeita, perfeitíssima? É aquela em que falamos com Deus e escutamos o que Ele tem a nos dizer. Veja de novo o Evangelho. Uma mulher levantou a voz no meio da multidão e lhe disse, portanto falou, feliz o ventre que te trouxe e os seios que te amamentaram. Jesus respondeu, muito mais felizes são aqueles que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Aprendamos hoje com esta mulher a oração perfeita, perfeitíssima, falar com Deus, mas escutar o que Ele tem a dizer para nós. E quando é que escutamos o que Ele tem a dizer para nós? Quando meditamos, quando prestamos atenção naqueles toques interiores que nos vêm no meio de uma oração que é feita no recolhimento. Mas não tenhamos receio, levantemos a voz para que Deus nos escute. Silenciemos no fundo dos corações para que Deus também possa falar. E a primeira coisa que Ele vai dizer é esta, feliz serás se ouvires esta palavra e a puserdes em prática. É preciso colocar em prática a palavra de Deus, a exemplo de Nossa Senhora. Louvor perfeito ao mistério da encarnação,
a Virgem em cujo seio Jesus se encarnou e o louvor que Jesus faz à sua mãe, que ela foi mais feliz por ter ouvido a palavra de Deus e a posto em prática do que por ter levado em seu próprio seio o Verbo de Deus que se fez carne e habitou entre nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E até amanhã, se Deus quiser. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Comente e compartilhe com seus amigos.